Abraão era um senhorzinho idoso já. Ele não tinha mais expectativa na sua própria saúde. E constatava que ele já tinha um corpo idoso, que ele não podia mais gerar filhos. Mas a palavra de Deus diz que ele não levou isso em consideração como algo que podia impedi-lo de viver o que Deus tinha, mas ele se fortaleceu dando glórias a Deus. Ele se fortaleceu se apegando nas promessas do Senhor. Sabe, você não precisa agradecer a Deus pelos problemas, mas você precisa aprender a agradecer a Deus em meio aos problemas. Você não precisa agradecer a Deus pela tragédia. Tem crente que entende errado. Obrigado, Deus, porque eu bati o carro. Não. Você precisa agradecer a Deus. Deus, obrigado, porque apesar dessa pancada, eu estou vivo aqui com fôlego nos pulmões. Você pode agradecer a Deus porque Ele tem livrado você. Talvez você tenha muitos problemas, muitas coisas que não foram resolvidas. Ei, persevere, e persevere dando glórias a Deus, porque você vai ser